Cadê as minhas cerejas? Senhor McCullough, elas chegaram, mas deu nevoeiro na estrada e a patrulha rodoviária... As minhas cerejas, se eu não tiver as minhas cerejas em 5 minutos, você não receberá o seu dinheiro, vai morrer de fome. Jerry! Jerry, onde é que estão as cerejas do senhor McCullough? Estão lá dentro. Olha, mas é melhor dar uma olhadinha antes, eu não sei não. Um minutinho só, tá, senhor McCullough? Eu já volto. Eu quero as minhas cerejas! Ok. Oh, e onde é que você cultiva essas cerejas? Debaixo do braço? Tá completamente bichada. Tira isso daqui. Ouviu? Tira isso daqui. Tá legal. Alô? Tá, obrigado. Oi, amor. Aí, Alan, nós tivemos muita chuva. As cerejas ficaram com um pouco de lemo. Querida, eu não tô te ouvindo. Me concordou em comprar as cerejas nessas condições? Quando é que foi que eu concordei? Você não, o seu irmão. Ah, sei. Vitória, eu não tô te ouvindo direito. O que eu tô fazendo também é importante. Eu te ligo daqui a pouco. Então, meu irmão comprou suas cerejas estragadas. É, eu e o Fred estávamos jogando pôquer. Ele tinha 2 pares e eu tinha o flash. Ele não tinha dinheiro, então acertamos essas aí. Quem colocou esse caixote aqui? Ainda estou vivo se interessar alguém. Oi, Fred. Fala! Fala! Bom, eu quero 5, sim ou não. Um minutinho só. Eu consegui. Eu estou na revista Penthouse. Publicaram a minha carta. Eles publicaram a minha carta. Que bom. Eu estou na sessão fórum, Alan. Uma minha história lésbica nunca mais. Publicaram cada palavra que eu escrevi. É uma história linda, rapaz. Pega, dei cópias pra todo mundo. Og! Como é que você vai, rapaz? Que beleza de jogar até a noite. Fred, e tem que jogar mais. Favor, esse cara é um grande jogador de pôquer. Trapaceia, feito um maluco. Fred, eu tenho que conversar com você. O que que é? O dinheiro, né? Foi empregado. Eu não tô nem ligando pra isso. Não? Não. Eu contei essa coisa toda. Continuo não ligando pra isso, Fred. Eu amo esse cara, estão me ouvindo? Eu amo ele. Me dá um beijo, vem cá. Não, não quer parar com isso, por dá favor. Dá um beijo ao seu irmão mais conhece... velho, rapaz. Eu te amo. Eu adoro esse cara. Toma, careca. Vai comprar uma peruca, toma. Bauer! Onde estão as colas? As suas cerejas. Tudo bem, olha, pode acreditar em mim. O senhor não vai ficar satisfeito com o que eu tenho para o senhor. Está bem, você está arruinado. Todo mundo vai saber que me deixou na pior. Está liquidado. Você é um infante desse negócio. O senhor não quer levar umas bananas em troca? Ei! Jerry, separe para o senhor McCullough umas bananas a preço de banana. Alan, peraí, Alan. Você se esqueceu que eu tenho que sair mais cedo hoje, não é? Ah, é verdade. É o grande dia, não é? Olha, não esqueça que os que recebem têm que chegar mais cedo, viu? Eu estarei lá ontem. Tem algum recado, Sr. Simler? Tenho sim.